Sejam todos muito bem-vindos para essa aula onde falaremos de planejamento. Sim, planejar, aprender a planejar é o primeiro passo para ter sucesso em um momento de venda. E nessa aula falaremos sobre o princípio de Pareto, também conhecido como o princípio 80-20. Mas aí, então, eu quero aprender a vender, eu quero ir para a prática, eu não quero aprender a planejar. Calma, calma, e você vai perceber que esse momento de planejamento, ele faz toda a diferença. E um planejamento bem feito para sua venda vai fazer com que você tenha resultados excelentes. Por isso, nesse momento, a gente sim vai focar ali no planejamento, a gente vai focar no princípio de Pareto. O princípio de Pareto, também conhecido como regra 80-20, sugere que aproximadamente 80% dos resultados vem de 20% das causas. Essa observação foi formulada pelo economista italiano Vilfredo Pareto, que notou que 80% da riqueza da sua sociedade estava nas mãos de 20% da população. Espera aí, então isso não faz sentido. Como isso tem a ver com planejamento? Pensa aí no seu guarda-roupa, pensa nas tuas roupas que tem ali para o teu dia a dia. E você vai notar que no mundo de 100% das tuas roupas tem aquelas que você prefere, não é não? Então, 20% das suas roupas são utilizadas por você em 80% do tempo. Ah, não, aí então, eu sou muito chique, eu sempre quero uma roupa nova, eu sempre estou usando roupas, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Mas quando você para e pensa, nota quando você chega do trabalho, quando você quer relaxar, você tem aquelas roupas que lhe deixam mais confortáveis, não tem? Tem aquelas roupas que você usa de preferência, não tem? Tem as roupas que você usa na maior parte do tempo. Sim, mesmo que sejam aquelas do dia a dia, você vai usar em 80% do seu tempo. Ah, quando eu quero sair, eu não uso roupa assim, eu não gosto de repetir roupa. Mesmo assim, tem aquelas de sua preferência. Mesmo assim, tem aquelas que faz você se sentir muito melhor, muito mais confortável, muito mais confiante. E você usa essas na maioria do tempo. Então, nota que 20% das roupas são sim utilizadas em 80% do tempo. A gente vai evoluir esse pensamento. Pensa aí na tua cidade, no trânsito da tua cidade. E nota o seguinte. Se você entrar ali no Waze, por exemplo, eu entrei aqui para bater esse print, aqui nesses três pontinhos, né, aqui na verdade nesses nove pontinhos, tem ali algumas opções de menu. E você pode acessar mapa ao vivo, e você pode escolher qualquer localização do planeta. Nesse momento, eu escolhi ali algumas cidades para a gente observar isso. A gente vai notar exatamente o que diz aqui embaixo. 80% do trânsito da sua cidade se concentra em 20% das ruas e avenidas. Aqui, por exemplo, eu dei o print no mapa de Manaus. E essas ruas e avenidas que estão coloridas, né, ou de laranja e vermelho, são aquelas que estão nesse momento com um fluxo maior de trânsito. E você vai observar que mesmo que Manaus tenha ali uma enormidade de ruas e avenidas, o trânsito fica concentrado em poucas delas. O principal volume de trânsito acontecem em mais ou menos ali 20% das ruas e avenidas de Manaus. Aí você diz, não, mas talvez Manaus seja uma exceção. Não, eu trouxe aqui Belém, vamos olhar Belém? Trouxe aqui o mapa de Belém. E você observa a mesma situação, ó, que a situação se repete. Mesmo Belém tendo uma enormidade de ruas, avenidas, o trânsito fica concentrado ali em 20% aproximadamente das ruas e avenidas que tem. O volume de trânsito, a quantidade de veículos, deságua na maior parte do tempo nas mesmas ruas, nas mesmas avenidas. Ah, será que isso é, por exemplo, um evento que acontece só na região norte do nosso país? Não, eu trouxe também ali o mapa de Cuiabá, né? E você vai observar a mesma coisa. Apesar da enormidade de ruas e avenidas, a gente consegue observar que 80% do trânsito em uma determinada cidade se concentra em 20% das ruas e avenidas. E isso é frequente em praticamente tudo na nossa vida. Pense mais uma situação. Pensa no teu emprego, no teu trabalho, no teu ambiente de trabalho. E nota o seguinte: 80% das reclamações recebidas, elas vêm de 20% dos produtos ou serviços. Então pensa aí na gama, na enormidade de produtos e serviços que são ofertados no teu ambiente de trabalho, quando você tem um contato com o cliente. E percebe que a maior parte das reclamações estão focadas nos mesmos produtos, nos mesmos serviços, nas mesmas situações. Então, sim, o princípio de Pareto, ele é uma realidade em nossa vida e a gente pode observar isso com muita frequência. Inclusive, a gente pode observar isso.
80% do resultado que tem a nossa carteira, 80% do resultado que a gente consegue ter, está ali concentrado em 20% dos nossos clientes. Então, nota o seguinte: se 80% do meu resultado está concentrado em 20% dos clientes que eu atendo, eu posso desenvolver um planejamento adequado para que sim, eu consiga majorar esse meu resultado, para que eu tenha ali um salto de qualidade, uma explosão de qualidade, fazendo ofertas muito mais estruturadas, muito mais precisas para esses clientes. Quando eu comecei na vida bancária, eu entrei em banco em 2005. Ano de 2005, eu entrei numa das maiores instituições bancárias do nosso país. Quando foi o ano de 2011, eu virei gerente geral, sim, gerente de agência, responsável por uma determinada agência, por uma quantidade de funcionários, pela contratação de funcionários, né, pelo resultado daquela agência. E do ano de 2011 até 2016, eu tive bons resultados na minha carreira, tive algumas promoções, mas até esse ponto, nunca tinha tido resultados fora da curva que me dessem ali uma notoriedade nacional, por exemplo, ou fizesse com que a minha carreira desse aquele salto de qualidade que eu tanto esperava, que eu tanto planejava. E eu comecei a me preocupar com isso. Eu digo, não, eu não quero ser mediano aqui na minha carreira, eu quero ser destaque na minha carreira. Eu comecei a pensar o que poderia fazer com que eu tivesse resultados melhores e que a minha carreira desse um salto de qualidade. E eu cheguei na conclusão que era necessário eu me destacar nos programas de objetivo da instituição financeira na qual eu trabalhava. Então, no ano de 2017, em 2017, eu gerenciava uma agência lá em Santarém, no Pará. Então, um abraço para todo mundo do Pará, um abraço para todo mundo de Santarém. E no ano de 2017, eu estava gerenciando essa agência em Santarém, no Pará. Eu digo, eu preciso dar um salto de qualidade, o que, que eu posso fazer? Chegou aquele pensamento na minha cabeça que disse, eu preciso me destacar nos principais programas de objetivo dessa organização. E eu comecei a estudar esses programas de objetivo, regra por regra. Digo, eu preciso saber como funciona, né? Para eu jogar bem um jogo, eu preciso entender as regras. E chegou na parte de produção. Depois de eu ler todas as regras, tem ali aquela parte que a gente vai observar o peso de cada produção, o peso que cada produto nos traz, né? Porque até então eu estava no automático. E aí eu comecei a notar o seguinte, que a regra do princípio de Pareto, a regra de Pareto 80-20, ela se aplica aqui também. Eu observei, por exemplo, e esse é um print antigo, mas continua muito válido, eu observei que em 1, 2, 3, 4, 5, 6, em 6 produtos, e eu poderia comercializar, negociar, eu consegui obter ali 66,7 pontos. Então, 66,7 pontos, né, no programa de objetivo, eu tinha ali em 6 produtos. Eu observei também que 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, em outros 13 produtos, eu tinha ali 33,3 pontos, né? E aí isso começou a ressoar na minha mente, digo, opa, tem algo importante aqui. Eu posso ter muito mais esforço, eu posso ter muito mais dedicação e alcançar ali 33 pontos. Ou eu posso focar o meu trabalho de forma muito mais adequada, muito mais precisa e obter muito mais pontos. Eu consegui ali, ó, 66, como acabei de mostrar para vocês, em muito menos produto. Então eu poderia ter uma gestão melhor do meu tempo, eu poderia planejar essas ofertas para assim conseguir ter resultados cada vez melhores. Eu trouxe aqui um outro print de um outro programa de objetivos, né, para a gente também observar que a regra se repete. Olha só, em 2 produtos ali, eu tinha a possibilidade de conseguir 24,5 pontos. Enquanto que em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 produtos, eu tinha a possibilidade de conseguir 13,5 pontos. Então, vendo isso, observando isso, eu tinha duas opções. Ou continuar trabalhando sem planejamento, ou começar a planejar o meu dia. Começar a planejar as ofertas, começar a planejar as ofertas que seriam feitas. E eu quero abrir um parêntese aqui antes de a gente ir para o prático disso, né? Antes de a gente falar de, por exemplo, sair do automático. Como eu disse, entre 2011 e 2016, tive promoções sim, fui promovido,
por agência, mas nesse período tive somente 8 premiações. 8 premiações, tá bom? E já entre os anos de 2017, que foi quando eu comecei a estudar profundamente sobre esses temas, quando eu quis dar um salto de qualidade na minha carreira, então, entre o ano de 2017 e o ano de 2023, que foi o ano que eu saí para montar a gama de ensino, nesse período eu tive 44 premiações, sendo que várias delas em âmbito nacional. Para que você tenha uma ideia, deixa eu apagar aqui, no ano de 2017, que foi quando eu comecei a focar nisso, eu cheguei em 11º lugar nacional no programa de objetivos, né? Eu que eu digo, eu e a agência na qual eu trabalhava, né? Eu e os colaboradores, a agência como todo, eu como representante da agência. 2018, né? Ano de 2018, 5º colocado nacional. 2019... 1º colocado nacional no programa de objetivos. 2020, no ano de pandemia, 1º colocado nacional no programa de objetivos. 2021, 1º colocado nacional no programa de objetivos. 2022, 2º colocado nacional no programa de objetivos. Sendo que entre 2020 e 2021, nesses 24 meses em sequência, a gente teve ali um momento que foi espetacular. Dos 24 meses de programa de objetivo, pegando ali o período de 2 anos, somente em 3 meses a gente não esteve na primeira colocação. Somente em 3 meses a gente não esteve na primeira colocação. Tudo isso mudou quando essa chave mudou, né? Quando eu comecei a entender a necessidade de planejar o dia. Então, olha como é necessário a gente fazer um planejamento adequado do nosso dia a dia. E aí, vamos então para regras práticas, vamos colocar isso em prática, começando ali com o saia do automático. Você não será destaque jamais atendendo somente a demanda do dia a dia. Ah, então eu já chego no trabalho para atender, né? Chego ali, vem primeiro cliente, vem segundo, eu resolvo o problema desse, apareceu outro problema em outro lugar, eu fui, resolvi. Você não será destaque resolvendo somente a demanda do dia a dia. Se você não planejar, você não vai ser destaque. Então saia do automático, saia do automático. É melhor você atender 5 clientes que lhe trarão 100 mil de resultado, do que atender 50 clientes que lhe trarão 10 mil de resultado. Você precisa olhar para a carteira que você atende e nessa carteira você pensar, selecionar aqueles principais clientes que vão trazer a maioria do seu resultado. Ah, então não tenho tempo para isso. É questão de prioridade. Se você começar a planejar o seu dia, se você começar a planejar os seus passos, você terá tempo para isso, porque é questão de prioridade. Eu só tenho tempo para aquilo que eu priorizo. Se eu priorizo resolver o problema, eu não vou ter tempo para outras situações. Se eu priorizo fazer um planejamento adequado e assim, logo depois, atuar para que esse planejamento saia do papel, sim, eu terei melhores resultados. Então, é necessário você identificar aqueles clientes que lhe trarão a maior fatia de resultado. E você, para esses clientes, precisa fazer ofertas mais estruturadas. Então, saia do automático. Saia do automático. Mais uma vez, você não será destaque resolvendo somente demanda do dia a dia. Tá bom? Que mais? É necessário amolar o machado. É necessário planejar. Pense você como, por exemplo, um lenhador, uma lenhadora que precisa cortar uma árvore que tem grande espessura aí, né? Você poderia simplesmente pegar o machado e tentar derrubar a árvore sem nenhum planejamento. Você diz, ah, eu tenho a experiência de derrubar a árvore, vou derrubar a árvore. Você talvez atinja o seu objetivo, sim, é muito provável, porém você vai gastar muito esforço, você vai gastar muito mais tempo. É muito mais importante nesse momento você analisar, amolar o machado e aí começar o seu trabalho. Tenho certeza que se você amolar o machado, você vai atingir o objetivo com muito mais facilidade e em muito menos tempo. Então sim, amole o seu machado, tá? Planeje o seu dia, planeje o seu dia de trabalho. O dia de trabalho não pode acontecer ao acaso. Ah, aconteceu e eu não sei o que aconteceu. Planeje os clientes que receberão as principais ofertas do dia. É necessário, sim, você olhar para os seus clientes. Você observar aqueles que trarão os melhores resultados e para esses você fazer as melhores ofertas, mas ofertas muito mais estruturadas. Por exemplo, vamos pensar aqui em possibilidades. Será que entre os clientes que você atende não tem nenhum empresário, nenhuma empresária ou nenhuma empresa
Quer pôr com frota de caminhão, por exemplo? Você já pensou em olhar para essa frota de caminhão, ver se ela foi atualizada recentemente? Ou, quem sabe, você não pode fazer uma oferta ou para financiamento ou ainda um planejamento, né, para fazer ali uma operação estruturada de consórcio e mostrar para a empresa como é muito mais vantajoso utilizar consórcio para trocar frota de caminhões do que em comparação com o financiamento. E você pode mostrar para aquela empresa como isso traria benefícios, né? Trazendo uma renovação de frota. Como o cliente, como a empresa, pode se planejar para fazer isso de forma gradual com uma oferta estruturada de consórcio. Ou será que entre os clientes que você atende não tem ninguém, numa empresa, ou uma pessoa, ou uma família que teve problemas de saúde recentemente e você pode fazer uma oferta muito estruturada de plano de saúde? Que tal? Ou ainda, pensa aí como uma instituição financeira. Será que não tem nenhum cliente, nenhuma empresa, nenhuma pessoa que está se desenvolvendo em um determinado negócio e a empresa está crescendo, apresentando bons resultados, e você pode ofertar uma linha de financiamento para que essa empresa expanda, cresça, amplie? E aí? Não dá para fazer uma estruturação de uma oferta para esses clientes? Então, é necessário você observar quem são esses clientes que lhe trarão 80% do seu resultado e focar para fazer ofertas muito mais precisas, muito mais estruturadas para cada um deles. Vamos ver o que mais a gente pode trazer aqui de ideias quanto ao planejamento. Quanto às demandas do dia a dia, utilize cada uma para devolver com uma oferta. Muita gente vai olhar para cá e dizer, então, peraí, então tu tá dizendo que eu devo planejar o meu dia e focar, ter um foco especial naqueles 20% de clientes que trarão 80% do resultado, é verdade? Sim, é verdade. Ah, então eu posso esquecer os demais? Deixa os demais para lá. Deixa para lá. Não, jamais você precisa incrementar a tua produção com os demais clientes. Você precisa incrementar os teus resultados com os demais clientes. Com os outros 80% de clientes que vão trazer ali mais ou menos 20% do teu resultado e vão fazer com que você tenha esse crescimento exponencial. E para isso, cada demanda deve ser devolvida com uma oferta. Cada demanda deve ser devolvida com uma oferta. Cada cliente que lhe procura para solucionar um problema, além da solução do problema, você precisa acrescentar uma oferta adequada. Como eu disse, eu entrei em instituição financeira em 2005. Em 2011, virei gerente geral. Porém, até 2016, eu estava ali muito no automático, só me esforçando e acreditando que o esforço ia fazer toda a diferença. Ah, eu estou esforçando, eu estou trabalhando, eu estou suando a camisa aqui, estou batalhando, vai fazer a diferença. Então, durante esse momento, eu estava no automático. Quando um cliente chegava, por exemplo, para aumentar o limite do cartão de crédito, eu estava ali atendendo, o cliente chegava, ah, então, quero aumentar o limite do meu cartão de crédito. O que, que eu ia dizer? Ah, sente aqui, senhor, sente, senhora, vamos trabalhar para aumentar esse limite de cartão de crédito? Aí eu ia lá, mexia e dizia, ótimo, eu aumentei de 2.000 para 3, de 2.000 para 5, 2.000 para 7. Muito obrigado, até a próxima, vejo você depois. Tá, a pessoa saía contente e nunca mais eu vi essa pessoa. Anos depois eu vi essa pessoa. Porém, isso não trazia nenhum resultado para mim. Como eu estava no automático, eu só queria resolver aquele problema, aquela demanda e esperar um outro cliente chegar que me desse a possibilidade de trazer produção, né? E aí eu percebi que quando eu planejava, eu tinha muito mais sucesso. Eu percebi que quando o cliente me procurava por uma demanda e eu devolvia com uma oferta, eu tinha muito mais sucesso. Então, pensa nessas possibilidades. Muitas vezes, quando você não está mais no automático e alguém chega aí, ah, eu quero aumentar o limite do meu cartão de crédito. Em vez de você simplesmente sentar e aumentar o limite do cartão de crédito, que tal acrescentar uma pergunta? Por que o senhor, por que a senhora está precisando aumentar o seu limite? Você não quer me contar? Isso de forma muito simpática, de forma agradável, e as pessoas gostam de falar. Então você vai ouvir muita gente contando histórias. Por exemplo, ah, sabe o que que é? Eu estou precisando aumentar o limite do meu cartão de crédito porque a minha família ficou doente, a minha filha, o meu filho ficou doente. Eu tive muitos gastos ali com remédio, com hospital, ficou internada. E assim, eu acabei gastando além da conta por causa da necessidade de saúde. E eu utilizei todo o meu recurso e agora eu preciso de um limite de cartão de crédito maior. Opa, você tem agora uma informação preciosíssima. O que mudou? Quando você saiu do automático, você fez uma pergunta. Que informação preciosa eu tenho, Ayrton? Você tem a informação de que essa família precisa de um plano de saúde. E talvez a pessoa nem saiba. Muitas vezes, o próprio cliente não sabe que precisa daquele produto. E agora você pode fazer uma oferta. Ô, senhor, ô, senhora, aumentei o seu limite.
ou você tinha R$ 2.000 de limite, agora tem 5, tem 6, tem 7. Porém, para solucionar esse problema, acredito que o limite não é a melhor opção. Eu vou deixar assim, mas já pensou em você ter um plano de saúde? Aqui na nossa instituição, a gente tem o melhor plano de saúde do nosso país, que é atendido nos melhores hospitais de todo o país, que cobre laboratório, que cobre enfermaria, que pode ali você fazer um plano incluindo apartamento para o momento de possível internação. Então, a gente tem um plano de saúde que vai resolver esse problema. Olha só porque você fez uma pergunta, agora você tem uma oferta para fazer. Então, cada demanda deve ser devolvida, além da solução, uma oferta. Quer um outro exemplo? Talvez o cliente chegue e diga, ah, sabe o que é? Eu bati o carro, né? Aí amassou a lataria, quebrou o vidro, a lanterna, e aí você pode ofertar, nesse momento, um seguro de veículo. Ah, e que tal você fazer um seguro de veículo que cobre tudo isso? Então, nota, quando você sai do automático, você começa a perceber essas situações. Saia do automático. Cada demanda do cliente, você tem que devolver com uma solução e com uma oferta. Ah, mas aí, a partir de agora, então, eu vou vender tudo? Toda oferta que eu fizer, eu vou vender? Não, mas eu tenho certeza que você vai aumentar e muito os seus resultados. E você vai começar a se impressionar com isso. Opa, antes eu vendia X, hoje eu vendo 5X, 10X. Eu não fico mais ali naquele automático. Tá bom? Mais uma aplicação prática. Seja proativo, não reativo. Não seja reativo. Não espere o problema acontecer para você simplesmente ir lá dar a solução. Ah, apareceu o problema, eu fui lá dar a solução. Apareceu o problema, eu fui dar a solução. Apareceu um incêndio e eu fui apagar. Não seja esse apagador de incêndio. Seja proativo. Tome as atitudes. Faça acontecer. Planeje, faça oferta, que a tua produção, que os teus resultados não venham do acaso. Ah, aconteceu um acaso, aí veio alguém, sentou na minha mesa, disse que queria fazer isso, isso e aquilo, e eu não sei como isso aconteceu. Saia disso e comece a fazer ofertas estruturadas, comece a observar a tua carteira, planeje, seja proativo, tá bom? E não reativo. Então, nessa aula, a gente entendeu sim que frequentemente 80% das vendas de uma empresa vem de 20% dos clientes. Identificar esses clientes, focar nesses clientes, pode otimizar demais os teus esforços e os teus resultados. Além disso, é necessário planejar as ofertas estruturadas para 20% dos clientes que trarão esses 80% dos resultados. Focar nessas atividades essenciais irá aumentar demais, exponencialmente, a sua produtividade. Dessa forma, a gente concluiu essa aula vendo a necessidade de um planejamento bem feito. É necessário. O primeiro passo para o sucesso nas vendas é planejar. E para isso, a gente pode observar o princípio de Pareto 80-20. Antes de a gente concluir, aproveita esse momento e segue aí as nossas redes sociais. Segue o YouTube da Gama de Ensino, Instagram, LinkedIn, TikTok. Segue as nossas redes sociais. Vejo você na próxima. Um grande abraço.